Olá, dorameiros e dorameiras de plantão. Eu praticamente acabei de assistir os dois episódios de Amor Apimentado ou Spice Up Our Love que saiu hoje lá no Prime Video e vim correndo contar para vocês. Aí você deve estar pensando, Carol, mas por que, que você veio com tanta pressa? O que, que tá acontecendo? É porque. Eu queria falar sobre este spin-off de um dos grandes sucessos de 2024, que foi os lucros do amor. Antes até de eu falar sobre Amor apimentado, eu vou explicar um pouquinho o que é spin-off. Não sei se é claro para todo mundo, mas lá no Instagram eu vi que gerou é, uma certa confusão, pelo menos nas minhas DMs, tá? É, muita gente achava que era uma segunda temporada de. É, o, os lucros do amor, que eu toda hora chamava de nos lucros do amor. Mas muita gente estava pensando que era um spin-off, que era. que era um spin-off, olha eu, que era uma segunda temporada. E a diferença é a seguinte: quando a gente fala de segundas temporadas, é o mesmo elenco numa continuação da história, ou num pré da história, normalmente vai por esse caminho, né? Ou eles contam o pré, ou eles contam ali. O, o que o drama vai trazer para frente, como, por exemplo, a criatura de Gyeong Seong, que saiu a segunda temporada e trouxe uma história ali para frente. E eu volto em breve para falar desse drama. Entrevistei o Pac São João e ainda não trouxe, mas vem aí. Porém, aqui a gente tem um spin-off, que a diferença é ter. Parte do elenco, a gente não tem o um elenco completo, a gente tem parte do elenco. A gente foca na história normalmente de pessoas que não são os protagonistas e conta uma história que é fora da história original, que é apartada da história original. Carol, consigo assistir os dois episódios de Amor Apimentado sem ter assistido Os Lucros do Amor? Consigo, quer dizer, consegue, mas. Tipo, não sei se eu recomendo, porque eu acho que você vai perder algumas coisinhas, alguns detalhes, algumas coisas que o, o drama vai trazer ali, e talvez você perca por não ter visto esses dois personagens como secundários ali da trama principal. É, aqui a gente vai ver como enredo, né? A sinopse de é, Amor apimentado é. A nossa secundária, que grande amiga ali da nossa protagonista de é, Os Lucros do Amor, que ela é uma escritora de é, fanfics, de é, romances eróticos, e aí você pode escolher que lado você vai. E ela resolve, não, né? Ela cai no meio de uma das suas histórias, da sua história mais popular, e a gente vai vendo ali ela viver essa história que ela escreveu só que quando ela cai nessa história, ela na cabeça dela tinha o par perfeito idealizado num outro personagem, numa outra pessoa, num outro personagem de Os Lucros do Amor e numa outra pessoa de Os Lucros do Amor. Porém, conforme ela vai vendo essa história, ela vai vendo que o par perfeito dela dentro dessa história aí na vida, não é a pessoa que ela imaginava. Então, é, é sobre essa premissa que a gente vem acompanhando aí os dois episódios. Serão só dois episódios mesmo. É uma gracinha da TVN para agradar os dorameiros, tá? É isso que eu tenho para mim. Por isso que lá no Instagram eu coloquei que não era para vocês levarem a sério é, Amor Apimentado. Porque ele não é um drama para ser levado a sério. E eu sei que muita gente vai começar a assistir, porque eles venderam muito, que seria uma obra 18 mais. Então vai ter muita gente vai reclamar, porque o drama não é 18 mais. Em alguns pontos eu não acho. Eu acho que ele é pouquíssimo 18 mais, é uma outra cena. É... Então, talvez tenha muita gente que reclame disso. Talvez tenha muita gente que reclame. Ai, Carol, mas eu achei que era só uma comedinha romântica. Olha, ele pega tudo que a gente ama nos dramas. Xuxa em dois episódios, é basicamente isso. E ele vai também falar um pouquinho sobre bastidores de escrita, bastidores de roteiro, o que eu acho muito legal. É, falar sobre a ah, quebra de personagem, quebra de narrativa, é, protagonista que é, ele não morre por ser o protagonista, então ele é tipo invencível, ele é uma máquina de vencer, então isso eu acho muito legal, gostei muito de ver. Eu gostei dos dois episódios, eu recomendo você assistir, principalmente se você assistiu os Lucros do Amor, principalmente ainda para aquelas pessoas que falaram que o melhor dos Lucros do Amor foi o casal secundário que foi o que salvou. Porque eu não concordo com essa fala. Vou falar sobre os lucros do amor é, em breve, sobre esse final, mas eu senti que aqui a gente tem. Começa assim, galhofa, vai começar divertidíssimo, vai ter é, a questão de ser meio brega até. Tá, por ter esse pano de fundo de um romance erótico por trás é, E aí ele vai se encaminhar para trazer por exemplo questões da nossa protagonista aqui com o pai então vai falar sobre um pouquinho pouquinho de cura vai ficar um pouquinho pesado triste, mas é tudo muito rápido por ser dois, né, por serem dois episódios é tudo muito rápido é, e foca assim no romance dos dois que é super gostoso de assistir é, eu acho muito legal o que fazem com os personagens que não é um personagem principal nessa trama aqui que é o que aparece como médico, depois ele vai aparecer como motorista de ônibus, depois como motorista de táxi, e aí ele vai caminhando, né, como cirurgião, é, para dizer realmente que é uma obra ficcional. Ele está ali para trazer esse peso ali e também traz o debate dela ter ali o primeiro amor e esse primeiro amor não ser o amor real para o resto da vida dela. Então isso eu acho muito legal. É, essa reflexão ali, porque muitos dramas adoram colocar né, o retorno do primeiro amor para é, cativar a protagonista, e ela também questiona várias é, escolhas de protagonistas ali, né, é, dos últimos episódios, e eu acho isso muito interessante, muito legal, e... Que mais? A gente teve muitas coisas interessantes, né? Ela quando se dá conta de que não é a pessoa que ela imaginava e que ela começa a ter sentimentos, né, por ele, é, ela começa a ver várias, várias coisas ali, né? Várias, ele em vários locais. Depois isso é explicado o porquê. Mas ela começa a ver ele numa propaganda de cafezinho cafezinho de Vicenzo. Ela vê ele num pôster de True Beauty, como Chow né? Então, assim, eu, acho, eu achei isso muito legal, e achei muito legal a TVN referenciar suas outras obras. Se você não sabe, a TVN é um canal de TV a cabo da Coreia onde os dramas passam, e é até por isso que a gente vê os dramas por episódios semanais, porque eles saem na TV coreana, como as nossas novelas saem aqui nas TVs brasileiras. Então, é, saem de dois em dois lá e a gente assiste aqui também. E. É, teve Vicenza, teve True Beauty, teve o próprio os próprios Lucros do Amor. Então, assim, eu gosto quando eles fazem essa mistura, quando eles trazem os próprios é, easter eggs, né, que são esses detalhes de outros dramas ali, para a gente lembrar, para gente se conectar. E eu gostei muito do enredo dessa história. Não leve a sério. Não fique assim, meu Deus, é uma história qualquer. Não achei. Eu achei que fechou bem, trouxe uma coisa divertida, trouxe um amorzinho, trouxe um aquecer de coração pra gente e fez um super papel aí. E o que eu posso dizer, tipo, a minha nota para esse spin-off é te amo, Coreia. Faça mais, pelo amor de Deus. Eu sou aí super do partido do multiverso do orameiro. Faça mais multiversos, traga mais personagens é, que se é, que apareçam, né, de um drama no outro. Eu amo isso, né? Já temos alguns vídeos aqui falando sobre isso. E gente, assista. Corre lá no Prime Video para assistir. Depois volta aqui para me contar o que, que você achou. Se você foi que nem eu, já deu play, já assistiu, também conta o que você achou. Bora conversar nos comentários, que a nossa conversa é sempre muito rica. E fica aqui meu beijo, deixa o seu like, que é muito importante para o meu canal. Se inscreve para não perder nenhuma novidade. Eu falei, ó, eu tô atrasada com a criatura de Guilhoseon, vem aí. Também tem. Meu atraso com os episódios de O Amor Mora ao Lado, mas foi por conta da minha ansiedade. Eu falei mais sobre isso lá no Instagram. Me segue lá no Instagram, arroba na E muita coisa a mais. É o final de Os Lucros do Amor, patinco. Vem bastante coisa por aí. Fica de olho aqui no canal e se inscrevendo e clicando no sininho, você não perde nada. E fica aqui meu beijo, meu cheiro. E a gente se vê logo, logo no próximo vídeo aqui no canal. Tchau, gente.